Eu tive na China, nas grandes incubadoras, startups da China. E eu disse, procurando gênios? Não. Gênio tá aqui cheio. E gênio só me dá problema. E o que vocês procuram? Pessoas com inteligência emocional. Tive no Vale do Silício. E aí, vocês estão pagando bem e tal? Não. O que nós precisamos são pessoas com inteligência emocional. Apps, ideias, nós temos muito. Que não tem gente com inteligência emocional para executar. Eu tive em Dubai, na Expo Dubai, uma grande feira de ciências e tecnologia em Dubai, um negócio gigantesco, e lá eles colocaram a inteligência emocional como principal fundamento humano, sem nenhum segundo lugar. Então, vamos entender o que é inteligência emocional e para que serve. E eu já vou te dizer, nada do que você aplique na sua vida vai ter uma fração da importância do que é conquistar aqui a inteligência emocional. A inteligência emocional é a base de todo sucesso humano. A inteligência emocional, ela interfere em todas as áreas humanas. Da sua saúde, ao tamanho de seus telômeros, à estrutura epigenética, que vai trazer uma doença ou encapsular uma doença. As conexões emocionais, sociais, financeiras, tudo vem da sua inteligência emocional. Então já começa a colocar importância para isso. Nada, nada, nada no mundo, tirando Deus, pode se comparar à importância de você adquirir inteligência. A partir de hoje eu peço que essa seja a sua busca eterna. Depois de Deus, seja uma busca ininterrupta, eterna, de inteligência emocional. Não esqueça essas minhas palavras. Não esqueça essas minhas palavras. Não vai ter nada no mundo, nenhum conhecimento, nenhuma ferramenta, nenhum método, nada mais importante que inteligência emocional. Então, eu tive na China, nas grandes incubadoras, startups da China, e eu disse, procurando gênios, e o cara disse o quê? Não. Gênio tá aqui cheio. E gênio só me dá problema. E o que vocês procuram? Pessoas com inteligência emocional. Estive no Vale do Silício. E aí, vocês estão pagando bem e tal? Não. O que nós precisamos são pessoas com inteligência emocional. Apps, ideias, nós temos muito. O que não tem é gente com inteligência emocional para executar. Eu estive em Dubai, nos nossos Black Belts, na Expo Dubai, uma grande feira de ciências, tecnologia em Dubai, um negócio gigantesco. E lá eles colocaram a inteligência emocional como principal fundamento humano. O principal. Sem nenhum segundo lugar, não tem um segundo lugar. Então, o que você vai aprender aqui, o que você vai adquirir aqui, é a base do teu sucesso, é a base do teu casamento, é a base da tua família, é a base das tuas finanças, é a base da tua saúde. Fechado isso, gente? Estou só trazendo importância para o que você vai ver aqui. Então, eu vou recitar uma historinha para que seja mais gostoso entender inteligência emocional. Hemisfério esquerdo, racional. Supostamente não é verdade, mas é tido como hemisfério esquerdo, é como se fosse o hemisfério racional, para ser mais didático, tá ok? É só didático. Então vamos lá. Eu sou o hemisfério esquerdo, eu sou um cientista, um matemático, eu amo o que eu reconheço, eu classifico, eu sou exato, linear, eu sou analítico, eu sou estrategista. Sou prático, sempre no controle, um mestre das palavras e da linguagem, eu sou realista, calculo as equações e brinco com os números, eu sou a ordem, eu sou lógico, eu sei exatamente quem eu sou. Quem é que tem esse drive mais racional? Quem é? Levanta a mão, quem é que se vê desse jeito? Ok. Agora vamos para o drive emocional. Vem comigo. Eu sou hemisfério direito emocional. Fala, bate aqui, emocional. Põe a mãozinha aí, vai, põe a mãozinha aí. Emocional. Eu sou hemisfério direito. Eu sou criativo, espírito livre, sou paixão, sou saudade, sensualidade, sexo no telhado. Pegou quem riu, entendeu? Quem riu é hemisfério direito. Ok. Sou sensualidade, eu sou o som da gargalhada, eu sou o gosto, eu sou a sensação da areia nos pés descalços,
sou movimento, cores vivas, sou anseio de pintar a tela em branco, sou imaginação sem limites, eu sou arte, eu sou poesia, eu percebo, eu sinto, eu sou tudo o que eu queria ser. Quem é mais desse lado? Quem é mais o racional? Quem é mais o emocional? Que bom que um casal seja um racional e outro emocional. Porque um é chato, metódico, quer ficar checando tudo tem que fazer, e a outra pessoa traz cor, traz vida, traz alegria. Não é verdade? Então vamos lá. Nós vamos falar do lado direito, do hemisfério direito, do hemisfério da inteligência emocional. Qual é o primeiro mito que eu quero trazer para vocês? Acreditar que a inteligência emocional está apenas ligada ao autocontrole emocional é uma bobagem. Você vai ver muita gente dizendo assim: a pessoa se descontrolou, não tem inteligência emocional. Olha aí, ó, não tem. Descontrolou, gritou, berrou. Descontrole emocional não é inteligência emocional. Descontrole emocional é descontrole emocional. E é um 18avos do que é inteligência emocional. Quem está me entendendo? Controle emocional é apenas quantos por cento? 1/18 do que é inteligência emocional. Quando você vê alguém descontrolado, não quer dizer que ele não tem inteligência emocional, porque tem outros 17 parâmetros que definem inteligência emocional. Esse é o primeiro mito, está claro? O primeiro mito? Sim ou não? Dá um sim bem alto. Sim. Segundo, quem lembra do Dr. Spock? Star Trek. Ele era um marciano que era um conselheiro naquela nave espacial Star Trek, e ele era tido como um cara evoluído, muito evoluído. Por que que ele era tido como evoluído? Porque ele não tinha emoção. Ele não tem emoção, por isso as decisões dele são muito melhores. Esquece, isso é mito. Você vai ver a pessoa dizendo assim: deixa a emoção em casa e vá trabalhar. É mito, isso não existe. Você sempre levará suas emoções. A pergunta é: emoções burras ou emoções inteligentes você está levando para o trabalho? Emoções burras ou emoções inteligentes? Todo mundo leva emoção. Porque no dia que você não levar emoção, você se torna o que, gente? Um ser do cinema. Que vem em todo um monte de filme ultimamente. Que tem uma série com eles. Robô tem emoção. Até robô tem emoção. Está tendo emoção com a inteligência artificial. Zumbi. O que nos difere de um zumbi é que zumbi não tem emoção. Animal tem emoção, todos temos emoções e vamos levá-las para onde forem. Então, assim, deixe suas emoções em casa, é uma bobagem. Fala para quem está. É uma bobagem. Não diz mais isso. Terceiro mito. Acreditar que a razão, esse é o pior de todos, acreditar que a razão é quem conduz suas decisões de vida. Quem achava que a razão define sua vida? Quem achava que a razão é que define sua vida? Sinceramente. Isso é outra mentira, nós vamos ver daqui a pouco. Quem define sua vida são suas emoções. Quem define se você vai bater ou não vai bater, vai trabalhar ou não vai trabalhar, vai acordar ou não vai acordar. Quem define com quem você vai se relacionar, o empenho que você vai ter, tudo é emoção. Fala, tudo é emoção. Fala, tudo é emoção. Cara, se empolga. Olha, tudo na sua vida, todas as decisões são tomadas por conta das suas emoções. Tudo. Está fazendo caca na vida porque as emoções são disfuncionais. Não conquistou dinheiro, é porque suas emoções são disfuncionais. Separou, porque suas emoções são disfuncionais. Não se importa se você é o traído ou o que traiu. Ou se não teve. Os seus problemas vêm da falta de estrutura emocional. Porque quem manda na sua vida são suas emoções. Emoções inteligentes, eu vou escolher o homem certo para a minha vida. Vou escolher a mulher certa para a minha vida. Emoções burras, vou escolher o homem errado, a mulher errada. Emoções certas, eu vou botar velocidade no carro certo. Emoções erradas, eu vou botar velocidade onde devia. Emoções erradas, eu vou me conectar com as pessoas certas. Emoções certas, vou me conectar com as pessoas certas. Emoções erradas, vou me conectar com pessoas também com emoções erradas. É tudo emoção. Dá um brase, é tudo emoção. Mais alto, é tudo emoção. É tudo emoção. Esquece. Sabe o que serve a razão? Para explicar as tuas merdas. Eu e você usamos a razão para explicar as merdas que nós fizemos. Fez uma merda, agora vai usar toda a inteligência para explicar a merda que fez, para justificar a merda que fez. É para que serve a razão?
sozinha. Agora, quando você combina razão e emoção, você é um gênio. Você é um gênio. E com emoção forte, você busca a razão. Com a emoção forte, você vai buscar conhecimento. Com a emoção forte, você busca os melhores conselheiros. Com a emoção forte, você busca os melhores livros e cursos. Sem emoção, esquece, você não busca nada. É o teu fim. Então, o que você está buscando são as emoções que vão te fazer prosperar. Quem está entendendo? Eu estou começando a antecipar. Inteligência emocional é ter a habilidade de se conectar com as emoções certas. Ponto. Mas vamos lá. Eu me empolguei. Então, uma pessoa com inteligência emocional é mais autoconfiante. Isso é pesquisa. Uma pessoa com inteligência emocional, isso está num trabalho publicado por Daniel Goleman no livro Primal Leadership. Em português é... Procura aí, Pedro, em português, Primal Leadership, Inteligência Emotional Intelligence, Daniel Goleman, procura o nome do livro em português. Então, essa pesquisa está nesse livro. Pessoas com inteligência emocional são mais autoconfiantes. Pessoas com inteligência emocional têm mais autocontrole. Pessoas com inteligência emocional se superam, vão além. Pessoas com inteligência emocional, elas buscam resolver conflitos. Agora imagine o contrário, para quem não tem inteligência emocional. Quem não tem inteligência emocional não tem autocontrole, ou tem um autocontrole disfuncional. Não tem autoconfiança. Quem está entendendo? A primeira dádiva da inteligência emocional. Chega, amor, se vem, pode vir. Eu quero isso. Foco, humildade, otimismo, vem, honestidade, flexibilidade, resolução de conflitos. Caraca, eu quero isso. E isso é o que? É gratuito, assim, ó. Pum. Conquista, a mídia vai conquistando, você vai o quê? Recebendo, é o que as pesquisas mostram. É natural, flexível. Uma pessoa com inteligência emocional é flexível. Uma pessoa com inteligência emocional é autocontrolada. Uma pessoa com inteligência emocional é autoconfiante. Isso é natural. Fala, é natural. Fala pra ele, é natural. Então, olha o livro aí, gente. Eu gosto de falar e mostrar a base. Não tá no livro, não está dessa maneira, mas no livro mostra o trabalho científico da qual Daniel Goleman tirou essas afirmações, ok? Então vamos lá, volta. Então, olha só, outra quebra de paradigma. É legítimo e saudável sentir raiva? É legítimo? Raiva? Fúria? É legítimo? Medo? Você vai ver pessoas dizendo, não sinta medo. É para sentir medo, é para sentir raiva, é para sentir desprezo. É natural, é saudável sentir. É estranho ou não é estranho? Alguém te disse que é bom sentir medo? É bom sentir medo, medo te mantém vivo. É bom sentir raiva? É, porque talvez essa raiva te defenda de um inimigo, de uma situação ruim. É. Fala assim, interessante. Mas bota um lugar e fala assim, interessante. Fala mais. Interessante sentir raiva, né? Interessante. É saudável sentir raiva? Interessante, fala mais. Vamos lá, vamos entender isso. Então é saudável sentir raiva, tristeza, desprezo? É necessário sentir tudo isso. Olha só, todas as emoções são legítimas e necessárias. Foi tabulado que nós temos emoções primárias, que todos têm. O aborígene lá da Austrália, o pigmeu lá na África, todos têm vivem essas emoções primárias, todos. Ocidental, oriental, Paulo, quais são? Medo, alegria, tristeza, raiva, surpresa, desprezo. Tem as emoções secundárias, simpatia, ciúme, orgulho, vergonha. Ok, Paulo. E essas emoções? São naturais? São? São importantes senti-las? São. Mas explica melhor. Emoção é energia propulsora das nossas vidas. Então vamos lá. Emoção é energia propulsora das nossas vidas. É o que nos leva a agir. E agir da maneira certa ou errada. Quem me faz agir? Emoção. Quem me faz agir certo? Emoção. Acabou. Então, quanto eu preciso das emoções certas? Fala, emoções certas. E esse é o paradigma. Quais são as emoções certas? Quais são as emoções certas? Todas. Medo, raiva, tristeza, desprezo. Todas são emoções certas. Nojo, que está dentro do desprezo. Então, vamos bem comigo.
todas as emoções são legítimas e necessárias. A questão é, e aqui eu estou te explicando o que é inteligência emocional. Todas as emoções são o que, gente? Certas, legítimas e necessárias. Agora, é a emoção certa? Raiva, é a emoção certa naquele momento? Briguei no trânsito, o cara me trancou. É a emoção certa? Pode ser. Pode ser. Não estou dizendo que seja ou que não seja. Para mim, não, provavelmente não seria. Seria medo, seria surpresa, susto, talvez. Mas vamos dizer que fosse. Raiva. Ok. Essa raiva está adequada à situação? Vou trazer um caso que aconteceu em novembro comigo. Outubro, novembro. Eu tenho um carro elétrico. E estava saindo para deixar meus filhos no colégio. Um rapaz, num carrinho de numa caçambinha, numa picapezinha dessa pequena, bem velha, deu uma ré e bateu no meu carro. Meu carro, 0 quilômetro. Ok? Um Porsche elétrico, 0 quilômetro. Só para vocês entenderem. O cara bateu. Ok. Raiva, está adequada à situação? Claro que está. Pelo amor de Deus. Claro que está. Segurei a direção do carro e disse: meu pai. Até saí para ver o que tinha acontecido fora. Saí do carro com raiva, claro. E quando eu saio do carro, eu olho, teve um estrago considerável. E o rapaz: pode deixar que eu pago, pode deixar porque eu pago. Aí eu olhei para o carro dele. Ok, amigo. Respirei. Eu estava com raiva. O cara deu uma ré e não olhou para trás. Ok. Bateu no carro 0 quilômetro. O carro dos sonhos. E aí, a raiva é a emoção certa? É. Estava adequada àquela situação? Estava. Agora a pergunta que vai te fechar tudo: estava na intensidade certa? Quem pegou? E eu disse: meu amigo, como é que você faz isso, meu filho? Como é que você dá ré e não olha para trás? Olha aí. Não, eu vou pagar, eu vou pagar. Vem cá, vem. Não. Eu disse: vem cá. Apertei a mão dele. Vai com Deus. Qual é a sua igreja, meu filho? Você tem cara que é um cara de igreja, cara do bem. Sou da Assembleia. Irmão, vai com Deus. Deus te abençoe. Tá pago já. E eu liberei o cara. Eu estava com raiva? Claro que eu estava com raiva. Mas na intensidade certa. Quem está entendendo isso? Você está começando a entender o que é inteligência emocional. Vamos embora. Emoções inteligentes nos levam a ações positivas e benéficas. Já as emoções burras nos levam a ações negativas e o quê? E o quê? Maléfico. Então eu vou definir o que é inteligência emocional para você. Uma definição não tem em livro nenhum. Nenhum livro. E é a definição mais perfeita que o mundo pode ter sobre inteligência emocional. Definição do Paulo Vieira: a habilidade em usar as emoções certas, na ocasião certa e na intensidade certa. E assim, conectar consigo e tirar o seu melhor de si. E continua: e da mesma forma, se conectar com as emoções certas, na intensidade certa, na ocasião certa, e tirar o melhor das pessoas. Quem está me entendendo? Inteligência emocional é eu conseguir, naquela situação, carro batido, me conectar com a emoção certa, que é raiva. Mas também teve compaixão. Sim ou não? Então, empatia, me conectar com as emoções certas, na intensidade certa e tirar o meu melhor. Me conectar com as emoções certas, na ocasião certa, tirar o melhor das pessoas. E daqui você vai entender que isso vai definir tua vida financeira. Então, olha só, não existem pessoas burras apenas cognitivamente. Existem pessoas burras também o quê? Hein, gente? E essa é a pior de todas as burrices. E essa é a pior de todas as burrices. Então vamos agora para a prática da inteligência emocional. Você é burro emocionalmente? Então vamos lá. Olha para a circunstância.
o namoro acabou, ok? O cara gosta da menina, gosta muito, a menina gosta muito do cara, o namoro acabou, 5 anos de namoro, 3 anos de namoro, tem alguém que ama alguém aí. Então, Paulo, qual é a emoção certa? No final de um namoro, para quem ama? Para quem foi deixado? Qual é a tristeza? O que mais? Hã? Solidão. Dor. Então, traz emoção. Vamos botar tristeza. Emoção certa, tristeza. Tristeza está certo? É legítimo estar triste no final de um relacionamento? Quero ouvir. Essa tristeza está na ocasião certa? Fala para mim. Essa tristeza está na intensidade certa? Não me deixa, eu vou morrer. Você é o ar que eu respiro. Não, eu vou matar. Essa proporção, está certo isso? Não, não tem inteligência emocional. Ou então, esse cara ama muita mulher e ela diz, ó, não quero mais, vou embora. E ele diz, mas eu te amo muito. Eu sei, mas eu estou indo embora, não quero mais estar com você. Isso é bom então, valeu. Vou para a festa. A mulher que eu amo me deixou. É inteligência emocional? O cara, naquela ocasião, se conecta com a emoção errada, no contexto errado. É louco. Alguém já viu pessoa? Louco não, não é louco. Tem um problema emocional. Já viu pessoas que quando estão com medo começam a rir? A ocasião é uma, mas a emoção é outra. Não é funcional. Então, inteligência emocional, você começa a ver aqui. Vamos outro exemplo. Outro exemplo. Quando o pai é recebido pelo filhinho, depois de uma longa viagem. Pai chega em casa, filhinho de 5 anos, corre. Papai, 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 papai. E abraça a perna do pai, que passou 1 mês viajando, 20 dias viajando. E abraça bem apertado. Papai, saudade, papai, te amo, papai. Nesse caso, qual é a emoção certa do pai? Carinho, amor? Carinho, amor? Dá um sim aí para mim aí atrás. Quero ver a mão aí atrás também. Carinho, amor. E o pai? Nesse caso, emoção certa, carinho, amor. Ô filho, te amo também. A mão. Te amo também. Tá na ocasião certa? Tá, acabou de chegar de viagem. Te amo. Mas tá na intensidade certa? Agora, filho, papai vai ver, tomar um banho, ver televisão e jantar. Fica aí com seus amiguinhos, vai brincar com seus brinquedos. Papai te ama, viu? Good, good, good. Ele sai. Paulo, qual a ocasião? Chegar de viagem. Qual a emoção? Saudade, amor? Qual a intensidade? Ô, filho, abraça papai. Beija. Vamos aqui, vamos tomar banho comigo. Vou sentar no chão e brincar? Não. Quantos aqui sofreram e sofrem até hoje, não porque o seu pai ou sua mãe não te amasse, mas simplesmente porque ele não tinha inteligência emocional. Chegava em casa, na ocasião do lar, que era para trazer alegria e contentamento, trazia raiva e insatisfação. E o problema não é chegar em casa na ocasião do lar e trazer emoção errada, ainda trazer às vezes em alta intensidade. Está tudo errado, você não faz nada direito. Paulo, e ele me amava? Amava! Só que ele não tinha, ela não tinha o quê? Inteligência emocional. Não tinha inteligência emocional. Paulo, casa, contexto lá, chegar em casa depois de um trabalho. Qual a emoção? Amor, afeto, carinho. Qual a intensidade? Uma afável, uma que toque, uma que beije, uma... Não, a ocasião do lar, chegava insatisfeita, criticando tudo. E berrando, não apenas que, mas berrando, uma intensidade alta. Paulo, minha mãe não me amava, amava. Só que ela não tinha inteligência emocional. Quem está me entendendo? Quantos aqui pagaram um preço alto e pagam hoje? Não porque o pai não te amasse, mas simplesmente porque ele não tinha inteligência emocional. E um pai que não tem inteligência emocional, se conecta, naquele contexto, se conecta com a emoção errada e na intensidade errada. Ele tira o que dele? O pior. E tira o que do seu filho? E um pai que passa a vida inteira tirando o pior do filho, faz o que no filho no futuro? Uma pessoa com sequelas e problemas. Mas se esse pai tivesse inteligência emocional, ele tirava o melhor dele como pai e tiraria o melhor dos seus filhos. Um líder com inteligência emocional
Seja numa crise financeira, num desafio ou num momento de bonança, ele vai tirar o melhor dele enquanto líder e vai tirar o melhor dele do seu time. Tira a inteligência emocional do líder. Acabou o líder. Vai tirar o pior dele, vai tirar o pior da equipe. Quem está me entendendo? Levanta a mão quem está me entendendo. Está caindo ficha aí para alguém? E será que eu estou falando do seu pai ou estou falando de você também? Ou será que eu também estou falando de você numa disfunção emocional? Você naquele contexto traz a emoção errada na intensidade errada, ou traz naquele contexto traz a emoção certa na intensidade errada? Mais um caso. Vamos lá, travou aqui. Ok, quando um filho derrama uma jarra de água em cima da mesa, no prato principal do almoço de domingo da família, podem ver, quem consegue ver a cena? Seu filho de 5 anos, 6 anos, 7 anos, 3 anos, estripulia, não obedecendo, derrama um suco de laranja no macarrão, no prato principal da casa, do domingo. Então quando o filho derrama uma jarra de água na mesa, em cima do prato principal do almoço domingo, qual é a emoção do pai ou da mãe? Vamos lá, qual é a emoção certa? Vamos lá, traz aí para mim. Raiva é natural? É legítima? Fala, é legítima? Sim. Não, é legítima? Sim. Mais alto. Sim. Dá um cutucado do teu lado, vai. É legítima? Pergunta, é legítima? Sim. Ok, é legítima a raiva? Ok. É a emoção certa? Aí vai, é. Tá na ocasião certa? Tá, acabou, vamos comer arroz com ovo. Acabou a lasanha. Ok. Está na ocasião certa. Agora, qual intensidade? Qual intensidade? Seu idiota, não faz nada direito, seu infeliz. Disfunção. Agora quer ver outro, que está mais comum também. A criança aprontou todas, não obedeceu pai, não obedeceu mãe. Cheio de gente em casa e ele derrama o suco de laranja na lasanha. Acabou. Aí a mãe diz: ai, filho, essa se aprontou, né, meu príncipe? Fofuxo da mamãe. E o pai: fofuxo do papai. Agora não temos o que comer. Dá um abraço do papai. Tá, aí, tá direto isso. Tá direto. Pais completamente disfuncionais. Pais completamente disfuncionais, que não se permitem ter a emoção certa no momento certo, estão ensinando para eles errados. E deixa eu dizer uma coisa que vai mudar a tua casa. Respira fundo e ouve o que eu vou dizer. Quem é pai e quem é mãe aqui? Isso é muito sério. Não vou dizer. Não sei. Quem é pai e quem é mãe? Vai, levanta a mão. Quem vai ser um dia? Tá bom. Estão nos ensinando uma mentira nas academias. Monitores, eu quero que vocês ajudem as pessoas chegando atrasadas a pegar, a achar um lugar para elas, tá? Então levanta a mão quem tem lugar do seu lado. Levanta a mão que tem um lugar vago ao seu lado. E agora os monitores vão poder ajudar as pessoas a acharem esse lugar. Pronto. Então vamos lá. Estão nos enganando. Não por maldade, mas por erro mesmo. Deixe seu filho expressar suas emoções. Quem já ouviu isso? Uma criança precisa expressar suas emoções. Quem já ouviu isso? Ninguém? Então não vou nem falar. Eu ouvi, né? Ei, cuidado. A criança precisa expressar suas emoções. Mas emoção tem o quê? Limite. Não deixe seu filho expressar uma emoção assim, por um acontecimento assim, ele vai ficar neurótico, descontrolado. Quem está entendendo? Se o acontecimento foi assim, seu filho pode demonstrar aquela emoção, mas o quê? Assim. Se o acontecimento foi assim, seu filho pode demonstrar emoção, mas o quê? Assim. Tem esse motivo de alegria? Então não fique descontrolado e eufórico, maluco. A alegria foi assim? Então
manifesta a emoção no, pertinente ao tamanho do acontecimento. Tem gente que, ele tem um probleminha, está a criança gritando, berrando, chutando as portas, e aí o cara diz, e aí? Não, é porque ele está com raiva, ele está expressando suas emoções. Não deixe seu filho ficar um neurótico descontrolado. Quem está entendendo? Emoção tem limite. Quem ensina o limite das emoções para uma criança é pai e mãe. Se você não ensinar seu filho a controlar suas emoções, a qualidade, a intensidade e a ocasião, o mundo vai ensinar. Quem está me entendendo isso? Entenderam mesmo? Então vamos embora. Então, é a razão que nos diz o que fazer e por que fazer. Mas é a emoção que nos põe a agir certo ou errado. Guilhotina, explica isso para alguém, vai. Dá aquele guilhotinado do amor, explica isso, vamos embora. Se ele não explicar, você pode dizer. Vai, guilhotina de amor, explica. Vamos lá, pega alguém aí, guilhotina, aponta, tem que apontar o dedo, filha. Tem que apontar o dedo e explica, vai. Lê e explica. E aí? Explicou pra ela? Explicou mesmo? E aí? Tranquilo? É a razão que nos diz o que fazer e por que fazer, mas é a emoção que nos põe para agir certo ou errado. Emoções inteligentes nos levam para onde? Emoções inteligentes nos levam a ações positivas e benéficas. Emoções burras nos levam para onde, gente? Comportamentos maléficos e nocivos. Pega essa. Razão. Vamos lá. Quem manda na tua vida, razão ou emoção? Ó, estou perguntando, quem manda na tua vida, razão ou emoção? Hein, gente? Diz para quem está ao teu lado, razão ou emoção? Fala, emoção. Confia em mim, emoção. Olha só, racionalmente, a pessoa diz, eu preciso parar de fumar. Por quê? Porque está com enfisema, está cansando, sabe que vai morrer, que quem fuma tem câncer no esôfago, câncer na língua, câncer na boca. É assim ou não é? E sabe que tem que parar de fumar. Racionalmente, eu sei que eu tenho que parar de fumar. Racionalmente. E parou? Por quê? Porque quem manda é a emoção, a carência. A carência emocional, as emoções provocadas pela nicotina. Ele precisa daquela emoção. Ele precisa fumar e sentir adulto. Ele precisa fumar e sentir que é poderoso. Ele precisa fumar e sentir as emoções que a nicotina traz, de excitação. É emocional e emocional não consegue. Racionalmente, eu sei que eu preciso sair da zona de conforto. Quem é que sabe que precisa sair da zona de conforto em uma área da vida? Levanta a mão. Quem precisa sair da zona de conforto em alguma área? Levanta a mão. Você sabe disso? Sabe disso? Sabe disso? Racionalmente você sabe disso? E por que que não sabe então? Se fosse a razão, você já teria saído. Se você sabe que é o melhor para você, racionalmente sei, e não fez, é a emoção. São as emoções que não deixam. É o amor próprio que não deixa. É a crença de não merecimento que não deixa. É a crença de identidade que não deixa. E aí eu comecei a olhar, só que eu era totalmente prepotente, totalmente arrogante. Não estava fácil viver da forma que eu estava vivendo. Porque eu olhava para a minha vida, foi super desafiador eu conquistar meu diploma de médico. Eu já estava já trabalhando numa empresa muito grande, numa estatal. Eu tinha um cargo bom, eu tinha um salário bom, e eu olhava para minha família, olhava para os meus filhos, e eu não me encontrava nem na minha profissão, e muito menos dentro daquela família. Milhões de pessoas hoje estão num quadro de sobrevivência, estão sobrevivendo, estão tendo uma saúde péssima. Sabemos como a gestão das emoções influencia na depressão, na ansiedade, no Parkinson. Como eles influenciam em todas as doenças da nossa vida. Hoje o método CIS para mim é uma oportunidade. Uma oportunidade de quê? Oportunidade de vida.
Se não fosse por ele, eu teria virado estatística. Hoje vocês estariam ouvindo ou lendo, né, um médico que destruiu uma família e cometeu suicídio.